Fala galera do meu canal, beleza? Vou estar mostrando pra vocês a nossa missão de pegar a lenha aqui em casa. Então vocês acompanham aí, beleza? Vou estar gravando aqui pra vocês aqui. Oi. Oi. Ryan, dá oi pra câmera. Ô Lucas, meu pai falou assim, só 2 do nosso já dá. 2 carros do nosso. Não precisa mais não? Pega as finas, Lucas, essas pequenas pra alimentar. Ai. Nossa, uma plantinha que cigarro no pé. Olha o tamanho da casca, né? E olha que ela ainda quebrou aqui. Agora é pouca coisa, só agora você tem que finalizar lá. A gente tá pegando casca pra alimentar, pai. Peguei só uma da grossa, tá vendo? Aquilo lá vai queimar rapidinho. Que fio tem aqui. Pega aquela casca. Será que já deu aqui? Já. Tem muita casca. Elas tá boa. Já deu, já. É, já deu, Lucas. Toca muito grande também, então. Fogo Leve. levando, né? Deixa eu ver se esse daí tá mais pesado. Não tá mais pesado, peraí. Esse carrinho ele é mais pesado. Não, Júlia, Bora? Ah, o que eu tô pegando. tá bom? Pegando esse carro. É esse aqui, ó. Ele tá esbarrando. Vou quebrar ele. Cuidado, senão. Deixa essa ponta pra mim, não, senão machuca minha ponta. Tem um outro ali também. Caiu. Bora. Cadê elas? Foram embora? Eu só quero ver se a gente... Não, não é eu, não, é um negócio. Eu só quero ver se a... Daqui a pouco só tia Sônia chega e você fala não, tio. Senta aí. Eu só quero ver Meu pai se fez a... isso com ela. Eu? Sentar? Eu quero sentar.
você ver. O Lucas estava todo embrulhado. Eu achei um tanto de carne. Mão gelada. Agora tem que colocar a luva. É perigoso a aranha. Deixa eu pôr meu carrinho em cima do seu aí. Não, tô aguentando nem eu. Eu achei que essa cachorra, essa caselona De aqui lenha, tinha... dá pra fazer umas 10 Sua mãe fogueiras. falou que ela é toda festa, assim, né? O quê? Olê, tira uma foto nossa aí, eu tô cansado de carregar. Dá o celular, deixa eu filmar. Tá difícil aí? Um pouco, viu? Tô acostumada com essa vida de roça. Vou tentar aqui. Fazer uma fogueira boa ali. Já começou agora, já tá. Carregou nem Deus, né? Aqui. O Ryan, me dá isso pra carregar pra você. Chega aí, uma panelada. A minha não tem ela. Vou deixar pra colocar as cascas. Você trouxe um pouco grande pra colocar ali? As cascas. Não vira elas não. É que senão depois fica ruim pra catar. Pois é. Pode virar aí? Passou raspando. Nossa, minha mãe aqui. Joga pra lá, ó. Ô mãe, tem uma casquinha só, mas pode. Passou raspando. Pode Seu ficar tranquilo, cacto, passou mãe. raspando. Ah, meu cacto, Lucas. Diz Quero ver papai, onde que você vai arrumar um diz o cacto papai desse. que se eles Lá em casa é o que mais tem. não ia ver, mãe. Ah, não ia ver. Vejo tudo. Uai, você já tá montando o trem? É, ué. Vai, lógico. Nossa, tem uns tocão bom aí. É. São essas daqui, ó. Que vai entrelaçar no meio ali, senão fica Esse aqui é o maior que a da Lud, hein? Aí é difícil. A Lisângela virou pra Ryan e falou assim: daí, Ryan, deixa eu levar pra você. Filma aqui, Lucas. O Lucas filmou. Toma, Ryan. Até agora é só a nata. Aqui, eu sou a supervisora. Tá bom de lenha, vai arrancar mandioca agora. Ó, e a Amanda ainda. Folgada, hein, tia Lisângela? Você é folgada, tia Lisângela. Congelador. Ô, gente, é congelador, ele chegou. Tá muito folgada, tem que ajudar também. Eu tô ajudando. Você vai divertir. Nossa. Eu tô incentivando, não tá bom não? Não. Acho que nem tá mais já pra sair. Onde tiver buraco, você vai enfiando. Hã? Lucas, você deixou seu prato lá e a água vazando na garrafa. Água vazando na garrafa. Peraí, deixa eu colocar a casca aí. Essa madeira em pé, ela vai durar pra caramba. Esses tocão que eu deixei em pé. Vai dar luz. Põe essa casinha aí na fogueira. Não,
avião no crabulé e vou botar no fogo. Que não fez no fogueira aqui de baixo? Não, vai queimar minha casinha desse jeito. Você tá usando mesmo? Só assim. Arrumou o caso hoje? Não, né? Sim. Nossa, Briana, você só fala trem ruim. Arrumou a casa, não? É, uai. Você não é dona da casa? Sim, mas já arrumei, né? Claudilene. Eu vou ter galinhado. É. Alguém tá pegando a galinha. Aí, Júlia. Cadê? Nu? Olha essas formigas, pai. Cuidado aí. Nu? Nossa, tá lotado de formiga. Olha isso, Lucas, essa daqui. Ai. Isso aí tá parecendo aquele negócio que põe na comida. Na hora que eu fumaça, esses dias vão ficar doidinhos. Canela. Rayane, quer canela que você não tá? Uma folha, não. Rayane, Quer canela? canela. Nossa. Tem formiguinha dentro ainda. Realmente ele é bom. Não passava cifre e detergente. Sabor em pó e verde. Eu tô usando Eu reparei que o box tá... esse negócio de abrir. Não tem nem lugar mais pra colocar. É só em cima mesmo. Viu? Isso aqui você tem que fazer. E eles assim travam. Hã? Eu acho que eu tenho. Eu também travei, mas eu tô funcionando ainda. Eu acho que eu tenho ali sim. É, eu comprei o tubão, mas quando você usa pouco, fica mais guardado, né? Nossa, o Lucas nem tem mais espaço pra botar negócio aqui. Ah, de vez em quando a gente acha uns. Quando você morrer, você precisa nem preocupar. Eu mando o pato enterrar. Tem nem espaço. Fogueira pronta. Machuquei. Não, ela. A cachorra. Ah, ela machucou. Agora é só esperar para poder acender. Fabiano falou que vai cascar as mandiocas, mas... Tem 1,5 metro de altura aí, ó. Então, galera, vocês ficam de olho aí que assim que for para acender eu vou gravar e vou mostrar para vocês aí, beleza? Quem não é inscrito no meu canal, se inscreva no meu canal, deixa o like, deixa o comentário. É isso aí, que Deus abençoe a todos. Tamo junto. Tchau, obrigado.